Salve, salve galera do canal Rainha Pesca. Chegamos aqui, galera, mais uma vez no meu local de pesca agora favorito, só tem ele, para tentar pegar mais umas bocudas aí. Até já. Aí, galera do canal, brigou, brigou, mas veio. Gorda, rapaz. Aqui, ó. Tá gorda, gorda mesmo. Boa toda. É isso aí, galera. Não deu pra mostrar aqui a fisga, porque ela fez muito escandalhaço aqui. Não deu pra ligar a câmera na hora. Mas tá aqui, ó. Bocudinha. É, moçada. Bonitinha, danada, gordinha toda. Chega, tá fofinha. É isso aí, moçada. É isso aí, galera do canal. Com essa imagem fantástica aí do eclipse da lua. Dá pra ver aí no fundo, galera. A lua tá com, podemos dizer que 50% coberta pela sombra da terra. Eclipse lunar. Bonita de ver aqui na, aqui direto da natureza. Tá aí pra vocês ver, galera. Com essa imagem fantástica, a gente se despede de vocês. Mais um vídeo. Terminando aqui. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal. Deixa o likeão aí. E por hoje é só. Valeu, rapaziada. Tamo junto.